Olá pessoal, estamos de volta e vamos continuar configurando o sistema Windows? Bem pessoal, hoje eu vou estar ensinando como criar novas partições no nosso HD ou disco rígido. Isto é muito importante pessoal, para quem queira fazer backup dos arquivos pessoais ou do próprio sistema, perfeito? Vamos lá? Vem aqui na barra de tarefa, sobre essa bandeirinha que é o menu iniciar e dá apenas um clique com o botão direito do mouse. Abre essa nova janela, a gente vem em gerenciamento de disco. Bem pessoal, aqui eu já consigo visualizar o HD, ele está dividido em três partes, uma parte com 500 MB, tem uma outra aqui com 464,68 GB e uma terceira com 606 megabytes, perfeito pessoal? Bem pessoal, essas duas partições menores, essa de 606 e essa de 500 megabytes, elas foram criadas pelo próprio sistema para ajudar na integridade e na recuperação do sistema, perfeito? Então, na verdade, a partição que nós temos aqui para armazenar os nossos arquivos é a partição de 464 gigabytes, que é AC. Bem pessoal, então a partição do HD que a gente pode estar dividindo é essa maior de 464,68 GB, perfeito? Porque as outras duas é do próprio sistema. Ela está aqui com atribuição de uma letra C e por ela estar com essa atribuição, ela é reconhecida pelo sistema. Essas outras duas, elas não são reconhecidas pelo sistema porque ainda não tem uma atribuição de letra, perfeito? Então, para mim fazê-las ser reconhecidas pelo sistema, eu preciso atribuir alguma letra a elas. Mas isso é para um outro vídeo, perfeito, pessoal? Agora nós vamos ensinar como particionar o HD, perfeito? Antes, porém, pessoal, vamos aqui no Windows Explorer. Aberto aqui o Windows Explorer, pessoal, a gente deve vir aqui em este computador. Bem, pessoal, e aqui a gente pode verificar o que eu acabei de dizer. Aqui eu tenho apenas um disco no meu computador, que é o disco C, onde se encontra o sistema Windows, perfeito? E aqui é a unidade de DVD, perfeito? Então nós vamos criar uma outra partição, depois nós damos uma outra olhada aqui, perfeito? Bem pessoal, então vamos criar uma nova partição. Deixa eu maximizar aqui. Maximizei aqui para ficar maior, perfeito pessoal? Pessoal, nós vamos dividir essa partição maior, perfeito? Como eu disse anteriormente. E para dividir é muito simples, basta posicionar o ponteiro sobre a partição que a gente queira dividir e dar apenas um clique com o botão direito do mouse. Vai abrir essa nova janela, pessoal, a gente deve vir em diminuir volume. Aqui, pessoal, o sistema está consultando o volume para verificar a disponibilidade de espaço de diminuição. Vamos aguardar. Bem, pessoal, após a consulta aqui do sistema, eu posso estar diminuindo até 425 GB e 534 MB. Mas, pessoal, para mim aqui é muito. Eu quero fazer um disco com apenas 100 GB. Então, eu vou fazer um cálculo aqui para ver quanto que vai dar 100 GB, perfeito? Bem pessoal, aberta aqui a calculadora, eu vou estar calculando quanto vai dar 100 GB, lembrando que 1 GB é 1024 MB, então vai ficar 1024 vezes 100. Então pessoal, 1024 vezes 100 dá 102.400, então isso aqui é quanto que vai dar 100 GB. Então eu venho aqui. Bem, pessoal, digitei aqui o valor que eu quero diminuir, né, que é 100 GB, que deu 102.400. E agora é só vir em diminuir, perfeito? Bem, pessoal, aqui está a nova partição que acabamos de criar, 100 GB. Ela ainda não está alocada, precisamos alocá-la para que possamos usá-la, perfeito? E para fazer isso, pessoal, é muito simples. Basta posicionar o ponteiro do mouse sobre a partição que não está alocada e dar apenas um clique com o botão direito do mouse. Abre essa nova janela, pessoal. A gente vem então em volume simples. Bem, pessoal, abre essa nova janela. É o assistente de configuração para essa nova partição que acabamos de criar. E para configurar é muito simples. É só vir aqui e avançar e ir avançando, perfeito?
Vamos lá. Bem, pessoal, como eu disse, é só ir avançando, né? Mas quem quiser dar uma lida, perfeito, pode ler. Mas é muito simples, é só ir avançando. Bem, pessoal, quem quiser modificar a letra aqui de atribuição para que o sistema reconheça, pode estar mudando aqui. Se não, pode deixar a letra que aparece aí, perfeito? E vir em avançar novamente. Bem, pessoal, aqui também é só avançar, mas quem quiser estar verificando aí o formato do sistema, pode verificar. Eu deixo sempre, pessoal, no formato padrão, né? Que é esse formato em cima aqui, NTFS, perfeito? E é só vir e avançar, pessoal, como eu disse, é muito simples. Então aqui, pessoal, chegou a parte de concluir, né? Então a gente vai concluir, foi todas as configurações que a gente acabou de ver agora para trás, e vamos concluir. Bem, pessoal, então acabamos de criar uma nova partição no nosso HD, um novo volume, 100 GB, é uma unidade lógica, e a gente pode agora estar usando ela, pessoal, para salvar arquivos, fazer backup, o que a gente quiser fazer, perfeito? Ou instalar algum outro Windows, aí vai da criatividade e do gosto de cada um, perfeito, pessoal? Vamos dar uma olhada aqui novamente no Windows Explorer. Bem, pessoal, agora vemos que nós temos duas unidades. Tem essa unidade que acabamos de criar, que a gente pode estar salvando arquivos nela. E tem a nossa unidade C, que é a unidade onde se encontra o sistema Windows. Bem, pessoal, então vocês viram o quanto é fácil criar novas partições no nosso HD, perfeito? Isso é muito importante, como eu já disse anteriormente, para quem queira fazer backup dos seus arquivos ou do próprio sistema Windows. Bem, pessoal, e no meu próximo vídeo eu vou estar ensinando como fazer backup dos arquivos no nosso HD. Então é muito importante, pessoal, a gente aprender aqui como criar novas partições, porque não tem como fazer backup se a gente não criar uma nova partição no nosso HD. Isso se a gente for fazer o backup no nosso HD. Então esse vídeo aqui é muito importante, pessoal, para quem queira fazer backup. Bem, pessoal, eu vou estar ensinando também agora como excluir partições. De repente a gente cria uma partição com um tamanho que a gente não queria ou se arrepende, então eu vou ensinar como excluir, perfeito? Lembrando, pessoal, que a gente nunca deve excluir partições do sistema, né? E também a partição onde se encontra o sistema Windows, perfeito, pessoal? Então a gente tem que sempre lembrar disso aí. E nós vamos excluir então essa partição que nós acabamos de criar. Pessoal, vou estar ensinando a excluir para que vocês saibam como criar e como excluir, para que vocês tenham o domínio total aqui no HD de vocês, perfeito? Como criar e como excluir, porque aí vai ficar no domínio de vocês, né? Perfeito? Então é muito simples para excluir, pessoal. Basta posicionar o ponteiro do mouse na partição que vocês queiram excluir e dá um clique com o botão direito do mouse. Abre essa nova janela, pessoal, a gente vem em excluir volume. Bem, pessoal, abre essa janelinha, vamos ler um pouquinho aqui. A exclusão apagará todos os dados deste volume. Faça backup dos dados que você deseja manter antes de excluir. Deseja continuar? Bem, pessoal, essa parte é muito importante também. No caso aqui eu estou excluindo só para fazer a demonstração, mas se você já tiver usado a partição e tiver arquivo, se vocês excluir sem fazer o backup, sem salvar em algum local, vai perder todos os arquivos, perfeito, pessoal? Mas no nosso caso aqui está vazia, nós acabamos de criar, né? E vamos excluir só para que a gente possa saber como fazer, perfeito? Então a gente vem aqui em sim. Bem, pessoal, já fizemos uma primeira exclusão aqui, né? Percebe-se que mudou para espaço livre. Quando a gente tem acima de 3 partições do nosso HD, então a gente tem que seguir esse espaço que eu estou explicando aqui. Perfeito, pessoal? Então, nós vamos excluí-la novamente. Posiciona o ponteiro do mouse sobre ela e dá apenas um clique com o botão direito do mouse. A gente vem novamente em excluir partição. Então, pessoal, abre essa janelinha, vamos ler um pouquinho aqui. Esta é uma partição estendida. A partição ficará inacessível se você excluí-la. Tem certeza de que deseja excluir a partição? Sim. Então a gente vem aqui em sim. Pessoal, acabamos de excluir a partição. Está aqui não alocado. E se a gente deixar, pessoal, essa partição dessa forma,
Então nós vamos estar perdendo 100 GB do nosso HD, que é um tamanho precioso, perfeito, pessoal? Então a gente precisa, pessoal, colocar essa quantidade de giga nessa partição aqui. E como que a gente faz agora? A gente vem nessa partição, que é a partição C, onde se encontra o sistema Windows, né? Que foi da qual nós usamos para criar essa partição que nós acabamos de excluir. Então a gente vem sobre ela, dá um clique com o botão direito do mouse. A gente vem então em estender volume. Bem, pessoal, esse aqui é o mesmo assistente de atualização que nós usamos para criar a partição. E nós vamos estar usando ele agora para estender a partição. E da mesma forma que nós fizemos para criar, nós vamos fazer para estender. É só ir avançando, perfeito? É como eu disse, se alguém quiser ler, pessoal, pode ler, mas é só ir avançando. E agora, pessoal, é só concluir, perfeito? Vamos concluir então. Olha aí, pessoal, acabamos de excluir e estender a partição. Agora está da forma que estava no começo, antes da gente criar a nossa partição. Perfeito, pessoal? Com apenas 3 partições criadas. Bem, pessoal, e vocês viram quanto é fácil criar e excluir partições. Lembrando, pessoal, que não se deve excluir partições criadas pelo sistema e nem a partição onde se encontra o próprio sistema Windows. Perfeito, pessoal? Pessoal, essa foi a aula de hoje. Espero que todos tenham gostado. Se gostaram, dá aquele joinha aí para nós, se inscrevam no canal e até o próximo. Fiquem com Deus.